Olá, está no ar mais um Giro de Notícias. Hoje nós estamos aqui no CTG de Pinhalzinho para falar sobre a dança de casais que vai ser disponibilizada. Nós vamos conversar com o Rios, que é responsável pelas essas danças, e nós vamos conversar um pouquinho sobre essa oficina. Rios, comenta um pouquinho sobre como que as pessoas podem fazer para se inscrever. Então, dia 6 de março, às 19 horas, aqui no CTG Porteira do Pinhal, estará iniciando um curso de danças de salão para casais. As pessoas podem se inscrever no dia, então no dia 6, ou também pelo telefone 988-88-4884. Essas danças são danças utilizadas para baile, né? Não é as danças das invernadas artísticas. Então elas vão ter os ritmos da marcha, do xote, da vaneira, do bugio, da rancheira, da valsa, da milonga, do chamamê. Então essas são as danças para esse grupo de casais para a dança de salão. Esse curso ele vai ter uma duração de 10 encontros, de 2 horas aulas cada encontro. E a formatura está prevista para o dia 20 de maio, onde vai haver um grande fandango no CTG com o grupo Cordiona. Também gostaríamos de fazer, então, um convite para os pais, né, para que tragam seus filhos e também participem das nossas invernadas artísticas, os grupos de dança do CTG Porteira do Pinhal. Os ensaios ocorrem todas as terças e sextas, com início às 19 horas e 30 minutos. Crianças, então, acima de 5 anos, estão já aptas a participar desses grupos de dança do CTG. E esse curso de dança para os casais tem algum custo? Sim, esse curso de dança para os casais tem um custo de R$200 o casal para fazer essas 10 horas aulas. E faça um convite então para as pessoas virem e participarem desse curso. Então queremos convidar então a nossa comunidade pinhalense, região, para se fazer presente no dia 6 de março, 19 horas aqui no CTG, para participar desse curso de dança e também se formar no dia 20 com um grande baile com o Grupo Cordiona. Muito obrigada pelas informações. Esse foi mais um Giro de Notícias. Nós voltamos a qualquer momento com mais informações.